sneezing, it was me. Tô ouvindo melhor agora. Eu achei os negócios aqui dentro da nossa base, negócio de guilda, eu queria testar. Um cofre aqui. Debit, eu. Então, deixa eu perguntar. É, igual eu tô jogando a carta de ladinho. Aí eu toda hora eu pego uns itens vermelhos, mas eu não posso usar não, porque fala que é da casa de Deus. Por que que esses itens vêm pra mim? Eu não tô conseguindo te entender não, tá muito baixo. Assim, eu sempre pego uns itens aqui que fala que é da casa de bruxo. Só que por que que esses itens vêm pra mim, sempre minha classe é bandido? Eu só entendi você falar item, o resto... Que droga. Vocês estão me ouvindo normal? Sem ser web aqui? Tô te vendo. Vocês me ouvindo normal? Vem aqui pra trás, pros fundos. Good day, adventurer. Esse é o web aqui, tá me ouvindo normal? Fantastic! Eu tô indo aí também. Tem seu Ebert, vocês estão me ouvindo, irmão? Aqui nos fundos. Que saco, velho. Onde você é o baixo? Aqui, esse aqui tá me ouvindo. Ei, tá ouvindo sim. Não, mas o... Mas tá muito ruim, tá abaixo e abafado. É, abafado mesmo. Aqui ó, esse cofre aqui, Mimi, tipo, fala com ele aí. Eu deixei 5 gemas. E se você consegue pegar 5 gemas pra você? Eu vi, tem que colocar nele. Cadê ele? Ah, achei. Eu também. Eu tô com 150. Melhorou? Eu coloquei gema, vê se você consegue pegar essas gemas. Pra onde que vai isso então? E eles fazem o que com isso, será? Saúde. É, eu tô estudando aí as coisas, valeu. Aí eu peguei umas missões aqui pra fazer. Peguei algumas missões. Gente, alguma coisa, pera aí, o Antônio. Tá bom. Negociar. É, não dá pra negociar que o que tá lá desbloqueado. Pena. Vamos fazer a missão agora? Deixa eu convidar você pra grupo, pera aí. Chama o rap, o baixo também. Fala aqui embaixo, mano. É, eu tô tentando. Vem aqui também. Eu tô tentando acertar o áudio, né? Fica muito ruim. Eu acho que é a qualidade do microfone. Tenta colocar X no celular e ver se dá pra ligar pelo celular. No celular? Então, não dá pra compartilhar as missões não. Peguem as missões aqui de todo mundo, ó. Conversem com todo mundo. Tem uma missão pra mim que é... Good day, adventurer. It's another day, and I've been given plenty of tasks to do. Tem umas missões que a gente tem que fazer... Uma guerrilha e umas morras juntos. Mas vocês ainda não têm nível pra fazer as que eu posso, eu acho.
Eu aceitei uma. Ensinando. Eu aceitei uma missão, agora apareceu a refinando aqui pra mim. Não, eu mandei negócio de kill pra vocês. Pô, vamos dar, ver se dá pra fazer treino todo mundo. Tem um treino aqui de... Eu tava vendo que batalha entre guildas. Eita. Cadê vocês? Ouvindo. Tá mais alto, mas ele tá abafado. Melhorou? É, tá melhor. Ó, oh, deixa eu ver se ele vai chegar todo mundo. Ah, aqui. Tá melhor. Melhorou? Melhorou. Tá abafado ainda. Mano. Será que não tá sujo o buraquinho do microfone? É mesmo? O notebook dele é bom, não sei porque não tá funcionando. Pode ser sujeira no buraquinho do da entrada. É, eu acho que também é isso. Não, mas tem ele ruim, né? Tenta colocar uma fita na entrada. Vai ficar mais baixo, mas quem sabe a fita é, segura um pouco do chiado. O problema é que tá abafada no chiado. É. Mas o problema também, eu tô testando um dispositivo aqui, não tá sabendo nada. É que notebook é complicado, sempre fica longe o áudio. Pet. É pesado. Pronto, aqui foi. It's guilds versus guilds. The objective is to destroy your opponent's guild hall. Baixando de novo. Lead from your guild hall to the enemies. Night. Eita. A parte de... Nossa senhora. Reaper Lane. Agora é um RTS em cima. Melhorou, não? Não é a mesma coisa. For today's training, we will concentrate only on Reaper. Pode aumentar, mas vai ficar estourado. Tem como usar tudo? The enemy is approaching. Vocês estão lendo aí, ou? The first thing we should do is lay in some supplies to help us withstand the siege. The structures built by your guild help with that. During the siege, each structure kills and generates supplies and loads them on a canvas. The higher the rank of the structure, should bring some of those supplies to the central supply wagon here in the field. Go to the mine. Tá conversando com ele. Aí eu fiquei sair. Eu tô lá fora, né? Eu tô. E eu não posso voltar enquanto vocês estiverem aí. Saiam também. Tem que conversar com ele. Click and let go. Stronghold. Ah, todo mundo saiu, né? Ah, não saiu não. Chama o vocês aqui. Batman. Eu tô tentando configurar o microfone aqui. Meio estourado só. Mas ele não foi, né? No caso, o headset é de entrada, né? Oi? Eu tenho que mexer a configuração de entrada do som, né? Tá alto, mas ainda tá abafado e chiado, bem estourado.
Acho que eu fui ruim. Não precisa sair do negócio não, eu vou conseguir vocês de volta, calma aí. It also accumulates supplies slowly over time. The supply wagon will bring a maximum of 5 supplies to a player, provided when supplies are available. Aí, vocês já estão fazendo, né? Eu tô. Pronto, tá aparecendo vídeo agora. Up to a maximum of 6,000. Aquela é a Mia. Ela, acabei de ver. Pera, tô indo lá. A gente tem que vir aqui, ó. Perto do portão. Tem uma entrada aqui dos... entrada. Não vai liberar? Ixi, tá dando servidor não respondendo. Não, também tá indo. Ixi, estão atacando aqui. É isso que eu achei. Sim, aqui ó, Rachel. Sobe aqui, ó. Tem que arrumar um negócio aqui. Ué, tá lagado, que raiva. Eu arrumei. Eu tô lá em cima, eu tô arrumando. Eu arrumei já. Sim. Deixa eu ver pra onde eu tenho que ir. Cada um tem que arrumar um. Aí. Vou arrumar o outro. Já arrumaram, vou arrumar esse aqui. Ah, já roubou o meu. Eu vou atrás de outro. Não é como esse aqui? Ah, não tem super. Vem, não consigo fazer esse próximo, por quê? Ah, dá dano o servidor não respondendo de novo. É. Nossa, pop, tem que defender. Conte uma. Nossa, eu fui bem claro. Temos que ir agora. Que loucura. Me jogaram pro inglês. Não, isso aí, mas aqui tá ruim. A gente tem que ir pra Weeper. É, tem que ir pra Weeper. Deixa eu voltar pra cá. Ah, tá vindo pro meu servidor de novo. O que é? Tá bom. Vai lá. Sem problema. Opa. Aí, ó.
Tá igual. Não falei. Não foi assim, mas... Joga assim mesmo. Não, você já botou alguém no Lestim? Oi? Que? Eu já botou no áudio no Lestim? Não. Eu falo com o Webbit. Ah, tá. O que você disse? Ele tenta botar no áudio no Lestim. Mas teu áudio tá alto, o problema é que tá estourado e abafado. É, eu tenho que ser pequeno. Bem visto. The guard captain advances toward the enemy guild hall, attacking any enemies he encounters. Ei, tudo bem por aí? Igual. Ô Antônio, você tá em outra instância? Não, tô sim. Eu já saí dessa. Não, você já. Eu tenho outra. Você tá na base aí. Vem pro treino. Eu caí. Você tem que pegar a missão de novo com o guarda lá. Eu só vou ter que ir lá no enclave. Pegar a missão. Não sei porque apareceu. Eu não sei, né? Consegui entender nada. Eu não sei. Tenta falar mais longe. Eu tô, vai estourado. Não sei se tá falando muito perto. Tenta falar um pouco mais longe do outpost. Mais longe? Tá estranho isso. Eu vou dar uma olhada aqui no outpost. Tipo assim. Deixa eu ver. Aí, melhorou. O Shadow ainda continua. É igual. Tá abafado também. Isso. Beleza. Escoltar um cavalo agora. A gente ficar escoltar ele vai correndo. Se a gente tiver sozinho, ele vai andando devagar. Não, eu já fiz essa missão aí. Daí quando você faz todas, volta pro enclave. Isso que eu não tô entendendo. Não, você voltou pro enclave e você clicou pra sair mesmo, eu acho. Não? Agora tem que quebrar isso daqui, ó. Quebrar não, é consertar, fazer a catapulta. Aquele é o castelo inimigo. Catapulta reduces the hit points of the enemy guild hall.
Deixa eu sair daqui, velho. Tem que falar com o cara agora. Agora ele vai mandar a gente destruir um golem aqui embaixo. Ué, não era isso? Tem que esperar fazer mais alguma coisa. É. Ué. Na onde que eu vou agora? Porque eu já cheguei na nossa base. E agora? Tem que pegar a missão pra treinar aqui. Olha aí. Não, ele já tá ligando pra ela. Quê? A gente agora tem que destruir um golem aqui de ferro. Deixa eu ver se eu consigo ir aí. Você tem que pegar a missão pra conseguir vir aqui com carinha na base. Pegar esse ouro que tá aqui. Ele vai ficar ruim. Depois você fala gravando em algum programa pra você ver como tá abafado. Mano. Mas, Pantão, você tem um tipo de ser movimento? Caramba, eu não consigo ir aí. Ô, Nathan, você não ouve direito? Será que você não entendeu o que eu tô falando? Oi? Será que você não entendeu o que eu tô falando? Eu tô ouvindo. Mas tá abafado mesmo. Eu vou te dar esse microfone de rede. Caramba, não consigo ir aí. Às vezes tá só sujo. Você precisa. Você pegou a missão já pra vir pra cá? Peguei a missão todo mundo aqui. Então, aí você precisa lá no portão, por assim dizer, na placa, uhum. E vir pro treinamento. Só que não tá aparecendo a missão do treinamento. Mas você não pegou ela? Tem que pegar ela pra aparecer. Deixa eu ver. Você vai ver o dragão agora. When the dragon horde phase ends, or one team is respect. So I suppose attacks the newest ranks of respect. Dragon destroys catapults and even attacks the guild hall itself, wreaking massive damage. Agora só tem que completar a missão e voltar pra base. Tem que falar com esse mercador aí pra você voltar pra onde tá o dragão. Pra depois voltar pra base. É, sabe onde tava na catapulta? Não tinha o cara lá pra conversar? Ele tem que... Eita, a água dá dano. Você tá morrendo aqui, ô Carlos. Tem que...
muito bom. Ele protege a gente. Eu tô todo ferido. Então, você tem que conversar com esse cara aí, perto da catapulta, pra ele te trazer de volta pra base do treino. Aí você ia fazer um negócio lá do dragão, aí depois completa o treino. Ô Herbert, você tá aqui, né? Tô. Mostra pra mim onde que é o cara. Mostra pra mim. E aí? Caralho, esse aqui, ó. Isso? Aqui não teria uma missão, não. É porque não é aí, é aqui, ó. Nossa, tô me empatando. A primeira, né? É o evento informei. É. Mas aqui tá falando pra comprar. Comprar ou comprar missão? Não, aqui só tem compre com a moeda. O que você sabe sobre lutar com o dragão? Acho que ele vai subir. É, não falou nada aqui. Ele vai sumir, tá seu negócio na cabeça. Ah, voltou. Meu, ué. É? Não tem missão não. Estranho. Bom, vou fazer alguma por aqui. Vocês pegaram todas as missões com os outros personagens por aqui? Eu cancelei. Eu acabei de cancelar. Voltando, né? Eu queria ligar pra ela, mas não fala nada, né? Eu tô pegando as missões de novo. É, tem outra missão pra lá. Eu vou fazer alguma missão por aqui. Compartilha a missão. Não dá, você tem que pegar com eles. Você jogou a missão fora. Que eu tenho que matar 100 carinha. Ah, sei, ele tem. Eu me lembro, sei. E vamos tentar algum encontro heróico, alguma coisa assim. Não, então, aí vocês peguem todas que tem com os... Com os NPC. Com os NPC. Eu também. Vocês estão em clave. Ué, qual que é essa? Qual é o nome dessa missão? Deixa eu ir aí pra ver. Guarde. Eu não tenho essa. É porque eu não peguei todas, talvez vocês tomem uma missão à frente de mim, eu acho. Não, porque ontem eu não peguei as missões daí, deixei pra ver tudo hoje. Ontem eu só tava aleatoriamente. É. Tava falando com o Franz, eu tive uma ideia. Se não der pra transferir dia mais atrás, é alguma coisa muito cara e vocês compram, aí eu fico com... Vou juntando os diamantes. Mas mesmo assim não é o suficiente. Vai dar trabalho. É, aqui não tem nada no clássico pra mim.
Vou voltar pra lá. E vou matar uns 5 carinhas que tá precisando. Sim. Provavelmente vão vir pra base. Caramba, eu acho que o meu bugou. Seu lag tá foda hoje. Caralho, não tô entendendo minha missão não. Ah, achei, é na Não tem nada, não. Eu procurei nada, não. Eu nem procurei, né?
Watch yourself in the wood, Trevor. Caramba, tem um lobo gigante aqui. Tá fechando? Agora a missão ativa só tem Working Recruitment, Doing the Rounds e Supply Pickup. Só esses três. Eu não sei o que tem que fazer, tio. Pra mim não apareceu essas aí. Achei que só foram terminar essas aqui. Recrutar a pessoa no enclave. É o que o Cláudio tava fazendo. Como você tá fazendo, Cláudio? It's a good day for building, adventurer. I just wish I could be out there more often helping out. A few of the mercenaries arrive ahead of you. Good day, adventurer. It's a aqui não tá aparecendo nem pra mim, não, onde tem eles. Just in luck. I have a non-building related task that I think you'd be perfect for. Eu tô na missão de matar 100 inimigos aqui na nossa terra. Eu não me ajudo. Como são chatos, só achei um, nem sei como eu achei ele.
sim. Ixi, calma aí, que eu tô muito longe. Tô terminando um evento aqui. Essa árvore do lixamento, o nível é muito alto, viu? Tem missão aí, mas eu ainda não fui porque... Você cancelou? Não, eu tava indo. Não, então deixa pra lá. Eu tô tentando fazer um negócio. Eles não vão conseguir fazer as coisas por lá não, muito alto. Então não vamos não. Eu tô procurando um lugar ainda. Pra pegar HP nas missões comuns. Caramba, eu não consigo achar esses caras. Que merda. É melhor vocês continuarem nas missões normais até pegar o level 70. Ou talvez as daqui, aqui da base, que deixa eu ver. Não sei. Acho que aí tem que você ganhar em baús, algumas missões, ou comprando. Caramba, eu não tô achando a café. Eu nem corro atrás desse negócio de trabalhadores aí para as profissões. Eu vou deixando ganhar e vou fazendo o que tem. Falou que tem que contratar. Se você apertar ele, vai mostrar os trabalhadores e o trabalho que você tem para fazer. Contratei dois? É. Agora que eu achei aqui, porque eu tava em outro lugar. Que merda. Ancient relics to study. Só falta mais um, só que eu não tô achando. Tem que fazer uma missão de PVP também. Aqui tem áreas PVP liberadas? Não, né? Ou tem, será? Aonde que fica, vocês sabem? Tipo, dentro do mapa mesmo, velho. Ah, tá, não vejo. Não, mas você tá falando das guilds ou locais? Ah, tá. Não, tá procurando ver se tinha locais aqui também. Well met. Porque tem mapa que tem local aberto de PVP.
não tá parecendo o último pra mim. O... mercenário. Não sei se bugou. É só difícil de achar mesmo. Aqui não tá aparecendo. Não tá aparecendo aqui. Vai estar falando que é pra pegar mercenário no, na taverna. Tem que entrar em alguma taverna então. I told you I'm a genius. I have a friend who has hired, asked me to help prove her birthright, lest scurrilous rumors keep her from marrying well. Unfortunately, it appears some rapscallions are so determined to slander my friend, they've altered the dates of birth and death on several gravestones to discredit her claim to noble descent. You seem a capable and enterprising person. Perhaps you could assist me by correcting some of those headstones. Eu acho melhor vocês fazerem as missões normais. É no cemitério da morte rara, né? Tem dragão aí também, viu? Apesar de quando você for fazer o dragão, você me chama que eu te ajudo. Eu vou lá com você, tá? Vou parar aqui, pelo amor de Deus, que são chato. Vou cancelar. Vou... cancela não, deixa ela aí, depois você termina. Não abandone, senão você vai perder XP. Eu tô forte pra caramba, tô levando a galera aqui sozinho. Acho que em parte tem a ver com meus companheiros também. Eu coloquei umas runas que deixou... que me deu mais ataque crítico. It's my mission to see Neverwinter's cemetery reconsecrated and the city purged of the undead. In the last few days, there has been an alarming surge in the number and power of undead creatures rising. What? The city is in dire peril. Unless they are detained, you were caught by surprise. Are you seeking the aid of Kalimbor? I'm so worried about some spotted creatures moving in the rift that were not undead. Severin suspected they might be... Vai ter que sair do grupo. Porque senão você não vai conseguir entrar nos lugares. Oi! Por quê? Senão o grupo vai te atrapalhar. Eu vou pegar aí. Você sabe sair ou...
aperta a letra O, vai linha grupo, o grupo tá aí, e sai grupo. Não é aqui não, esse barulho. Ô Francis, não vai estragar isso não, viu as folhas? Fecha direito. Era tipo, se eu me caça grande, por que que eu não pego os itens aqui? Vem os itens com classe. Vem os itens com classe. Por que quando eu vou derrotar os caras aqui? Vem. Eu entendi, classe de bruxo pra mim, sempre tá soladinho. Eu não entendi, é alguma coisa bruxo e não entendi mais nada. Ai meu Deus. Alguém tá jogando na avenida. Eu vou sair pra não atrapalhar.
Não, um peixe, né? Sim? Ah, eu acho. Já sei? Uhum. Eu acho que esse negócio do cofre da guilda é pra gente ajudar a arrumar o castelo mesmo. Aí a gente vai mandando as coisas pra ele e vai melhorando, não só a estrutura. Negócio de experiência, eu coloquei mais experiência lá, e, aliás, influência. E parece que zerou já o que precisava. Oi? Não, é só outro movimento. Oh, será que você me desculpa? Aí. Não entendi. Não tem desculpa, não tá nesse lado lá que tá minha mãe, né? Não entendi não, melhor digitar. Alisson. É, meu, eu tô aí. Eu acho que não vai fazer diferença, não. Eu vou mandar um áudio no Telegram, ver se fica rindo aí. Vê se o áudio aqui tá. Vê se o áudio aqui tá rindo do meu jeito. Só tô tomando alguém pra alguma coisa na Steam e ficou estourado, sei lá. Eu realmente não tô. Áudio de novo. E aí, tá vendo? Dá uma coisa de novo. Deixa. Melhorou um pouco, viu? Ficou um pouco baixo, mas tá menos abafado e menos estourado. E agora? Menos estática. Fala de novo. Agora. Ficou ruim. Hum? Valendra and the wizard must be stopped. Thank you. I'm not sure how much. Agora. Voltei. O que aconteceu? Você era um duru? É porque eles estavam precisando entrar em locais, aí o grupo tava atrapalhando. E agora? Entendeu? Ah, tá. Ó como tá ruim o áudio, ó. Olha só o Alisson, ó. Esse é o áudio aqui que tá. Esse é o áudio aqui tá tudo. Viu? Estranho. Não, agora tá melhor. Eu acho que é o microfone, cara. Melhorou, não? Melhorou. Are you seeing the aid of Kelly? Eu tô conseguindo te ouvir agora. Não tá chiado. Kalimbor, watch over you. Knowles, you say. The fans have never been very particular about who they like. Yeah, but really. I believe the Red Wizard took the purpose of Jordan. I am Doomguide Volok, the Eternal Order of Kellenborn.
We must be eternally vigilant over the graves of Valindra's allies. The Red Wizards of Thay are raising the dead in large numbers. This is an abomination in the eyes of Kelimvor. The sacred grounds of this cemetery have been corrupted by the Red Wizards' foul rituals. Consecrating these grounds won't stop them, but it will slow them down. The clerics of Kelimvor are sworn to care for both the dead and the grieving. When faced with the undead, we try to use Kelimvor's power to gently return the dead to their eternal slumber. In this case, however, the dead are rising in such numbers, we are hard-pressed to hold our position here. If you enter Pauper's Field, I ask with heavy heart, you destroy any undead you find, so we do not lose our foothold here. Nossa, falou de novo isso. Contei. Worse than the undead. Bring me necromancer sigils. Stop what is happening in Craftsman's Realm. The new cultists have been busy recruiting new dragons into their service. The cultists in Neverdale have convinced Praxis, a foul-tempered green dragon, to aid them here. Defeating Carthraxis may buy us some time to learn more about what the new cult is up to. Deixa mudo quando eu não estiver falando. Melhorou? Era melhor, só tava baixo. É que microfone de notebook é baixo. Tá melhor, só tá baixo. Se aumentar, acho que fica estourado. E aí? Tá bem melhor. Bem melhor? Mas tá chiando aí? Ah, não. Você fez o quê? Olha só... Baixei o volume aqui e defini o microfone aqui, meu. Aqui. Tenta aumentar aí dessa opção que você fez pra ver se fica bom ou se ele fica estourado. Ei, eu? Tá bom, tá bem melhor. Vê se me dá uma aumentação mais um pouquinho. E aí? Fala alguma coisa aí mais comprida. Eu sou o Mike. É, tá um pouquinho estourado. Não, peraí. Ah, já sei. Peraí. Ficou abafado de novo. Ah, sim. É,
ficou estourado e abafado de novo. Melhorou? Ah, tá ruim. Não tá tão ruim, mas... Peraí. Agora há pouco tava melhor. Peraí, acho que eu não sei o que é. Tá até ruído, isso tá pegando, tá estourado. Ficou o áudio do... Ficou o microfone interno do hardware do notebook. Não tem jeito. Melhorou? Não, é o... headset, né? Ah. É porque eu tinha um aqui. Aquela hora tava melhor. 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 Uhum. Deixa assim, tá meio baixo, mas melhor que estourado. Tá chegando? Quando você for falar, também tem que falar pausadamente também pra gente, senão se falar muito rápido ele baixa assim pra gente entender. Melhorou? Vou baixar mais um pouco do jogo pra ajudar. Não, alguém tava falando alguma coisa e tava muito baixo. Eu acho que é o Alisson. Você abaixou demais aí agora, hein? E olha que eu baixei o som do jogo, hein? Agora há pouco tava bom. Baixo. Não, tá baixo. Ah não, eu troquei esse fone aqui. Tá muito baixo. Beleza. Baixo ainda. Beleza. Depois usa algum programa de gravar áudio. Ah, já sei, se você tiver no Windows. Tem a opção do Windows de retorno de áudio, aí dá pra você ver como é que seu áudio tá. Aí. Lá nas configurações de áudio, lá no microfone, tem negócio que se ativa pra você receber o retorno. É, eu sei. Só que aí você deixa mudo aqui no chat enquanto você testa, senão vai dar muito eco. Não vou nem digar, eu estou aqui no Windows. Uma fraude. Eu sou uma fraude, eu tô dando golpe no vida. Caramba, não tem ninguém de tanto comigo. Vou marcar tudo no CGP. Alguma deve aparecer.